Tamo de volta, pessoal, aqui no Plants vs Zombies 2. Hoje a gente vai continuar nossa aventura no modo arena, que no último vídeo nós chegamos na Liga de Prata. E hoje a gente vai continuar. Eu acho que eu tenho 21 coroas ainda. Talvez eu tenha 21. Eu não me lembro quantas coroas eu tenho, mas 21 eu acho. Vamos entrar aqui no modo arena. Isso mesmo, eu tenho 21 coroas e estou em segundo lugar. Vamos começar, galera, que a gente já vai para o primeiro lugar. Nesse vídeo vamos conseguir mais coroas. Porque faltam 20 horas, 33 minutos para eu ir para a próxima liga. É praticamente amanhã, vai ser amanhã que eu vou para a próxima liga. Então, eu preciso de muitas coroas. Vamos começar, galera. Mas antes de começar, já deixa o like aí, também se inscreve no canal e ativa o sino das notificações, que todo dia aqui no canal tem vídeo novo. E vamos começar. Vou jogar aqui uma partida grátis, que deu pra jogar agora uma partida grátis. Infelizmente não vai rolar campo minado aqui na Liga de Prata, porque não tenho reforço nas minhas plantas. Aí não vai rolar campo minado. Vamos começar. Só vou tirar essa planta, deixa eu ver outra planta melhor pra eu pegar. É ok, né? Não vou pegar muita as outras plantas, não. Não sei que planta eu vou pegar. Eu vou pegar daqui, vai, a cenoura do poder. Vamos lá, vou plantar aqui já o girassol e o bafo de dragão. Os dragões já vão tirar esses túmulos aí. Aqui não. Eu não vou plantar aqui não. Tá muito pra trás. Muito pra trás não. Coloca aqui. E agora começa. Vamos nessa, galera. Já vou começar aqui. Vou até aumentar um pouquinho o volume do jogo. O zumbi ali já vai ser congelado. Já tá sendo, né? Vou tirar esse túmulo aqui que tem a do sol. Túmulo ali que tinha um sol. Dois, né? Zumbi de cone vindo. Vou tirar mais túmulos. Explode. Tá faltando uma planta dragão aqui. Já coloquei. Vou tirar mais túmulo. Vou tirar o máximo de túmulos que eu conseguir. Coloquei uma batata mina ali que talvez seja útil. Explodiu alguns zumbis. Talvez não, né? Claro que foi útil. Eu não gosto desses magos porque eles regeneram a própria vida. E me faz perder tempo. Toma isso. Um deles já era. Mas não é só um que eu tenho que me preocupar. Na verdade, nem é os magos muito que eu tenho que me preocupar. É esses zumbis mominhas aí, porque eles são muito fortes. Explodiu. Agora toma isso. Esse ataque aí foi forte. O ataque que eu usei na planta dragão foi bem forte. O cara vai me ultrapassar. Toma, explode. Eu uso adubo nessas batatas minas pra ter mais. Vou adubo. Vou usar mais na batata mina. Colocar mais dragão aqui só pra tirar esses túmulos. Aí eu consigo mais pontos sem os túmulos. É um pouquinho complicado com esses zumbis. Tô na frente do cara, mas ele pode me ultrapassar a qualquer momento. Na verdade, não tem como ele me ultrapassar mais, porque já vai acabar a partida. Em 30 segundos. Vai explodir mais zumbis ali pra eu... Ah, não. Eu acho que ele vai conseguir me alcançar. Não, no final, não. No final, não. Não. Ele tá muito perto, velho. Tá perto. Não, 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 não. Mata esses zumbis, vai, dragão. Tô confiando em vocês, plantas dragões. Explode batata mina, explode batata mina. Isso. Ah, agora já era, eu ganhei. É impossível. Ganhei já, desiste, cara. Quase que ele me ultrapassa, velho. Eu tô com 143 mil pontos e 800 e o cara com 1.300... Ele tá com 130 mil pontos e 650. Quase que ele não ultrapassa. Ele chega muito perto. Vamos pra próxima partida, galera. Aí fiquei até preocupado nessa partida aqui, hein.
Vamos pra próxima partida, galera. Eu vou começar aqui na velocidade máxima. Eu ainda não tô em primeiro lugar. Eu tenho 26 coroas. Zumbis, múmias, zumbis e todos os zumbis ali que eu vou enfrentar. Vou pegar todas as plantas e só começa. É, deixa o girassol aqui e bafo de dragão. Dragão, dragão. E não dá pra colocar mais um dragão. Ok, vamos começar assim mesmo. Só vamos nessa. Quando vi zumbi aí já espirra gelos. Principalmente no de tocha, porque de tocha meio que... É, de tocha, né? Vai queimar minha planta. Coloca essa planta, girassol, tira túmulo. O cara tá na minha frente. Mas não por muito tempo. Ele tá na minha frente, mas não por muito tempo, que eu vou fazer uma coisa muito boa aqui. Vou explodir muito túmulo. Na verdade, eu explodi muito zumbi, que é melhor. Explodir zumbi é melhor do que explodir túmulo. Espalha, mina. Acabou o zumbi. Nossa, velho, até travou. Vai ficar assim... Não, mano, travou ali uma travada maneira. Mas eu tô na frente dele, mas ele ainda pode me ultrapassar. Isso não é nada bom. Rolou uma explosãozinha ali bonita. Mas batata mina, mano, tá travando um pouquinho. Colocou uma mina bem ali. Ativou, explodiu. Ah não, esses zumbis múmias aí não são nada legais. Múmias não, zumbi medusa. Não são nada legais. Acerta a explosão. Boa, explode mais. Isso aí, quanto mais explosão, menos zumbis. Vamos lá, plantinhas. Acabem com todos esses monstros. Eu vou ter que colocar uma batata mina aqui. Subir rapidão, já veio lento. Ah, toma a explosão. Tem alguns segundos ainda de batalha. Então, eu usei ali o meu poder da planta dragão. Vou espalhar mais minas. Mentira que o cara vai me ganhar no final, mano. Aí já é demais. Qual é? Qual é? Não me ultrapassa no finalzinho não, por favor. No final não, no final não, no final não. Boa! Boa! Quase! Quase que ele ia me ultrapassar, mano. Eu tava no 139, ele tava no 130 mil, mano. Tava muito perto. Mas eu explodi o zumbi múmia. Zumbi múmia não, zumbi medusa e o zumbi estátua. Aí eu consegui mais pontos. Pessoal, vamos pra próxima partida. Será que foi complicada? Preciso permanecer em primeiro lugar até amanhã. Porque amanhã, quem tiver em primeiro, segundo e terceiro, vai pra Liga de Ouro. Essa liga aqui, velho, passou bem rápido. Vamos lá. Tô pensando, eu queria usar a planta dragão de fogo, mas ela não vai deixar o zumbi muito lento, então vai ser complicado. Eu vou pegar, velho. Não sei que planta eu posso pegar aqui, não. Pegar todas as plantas. Pera aí. Pegar todas as plantas. Cenoura do poder sai. É, vamos pegar a cenoura do poder mesmo, vai. Tem nenhuma outra planta aí que eu queria pegar, não. Vou recarregar o jardim. E só começa. O sol cai do céu, vou colocar uma devoradora de túmulo pra tirar o túmulo. O cara ainda, por enquanto, ele tá na minha frente. Isso não é nada bom. Mas não se preocupem que eu vou virar o jogo. Tá na minha frente, mas não tem nada não, que eu vou virar o jogo. Eu sei que vai vir muitos zumbis aqui, então a gente colocou uma batata mina que vai explodir os de cone e os zumbis que vão vir.
Sabia que esses bocados de zumbi ia vir e explodiu muitos. Mas ele ainda tá na minha frente, impressionante. Explodi mais e ainda tá na minha frente. Esse cara aí parece que não é jogador comum, não. É, ok. Vamos ativar o modo difícil agora. Eu não posso perder, velho. Não posso. Eu sou obrigado por mim mesmo a ganhar. Cara, o cara tá muito na minha frente, velho. Ferrou demais. Ferrou pra mim agora. Explode esses túmulos pra eu ganhar alguns pontos. Explode os zumbis pra me dar mais ainda. Explodindo o zumbi vai me dar muito mais pontos. Tô pertinho de... Eu tô muito perto de ultrapassar ele, velho. Ultrapassei, mas ele me ultrapassou de novo. Velho, eu tô... A minha colocação aqui, velho, tá colada com a da dele, mano. Ele tá muito perto de mim. Já me ultrapassou, né? Batata mina, caramba. Vai, batata mina, me salva, por favor. Vou colocar aqui batata mina. Vou espalhar. Mago. Mago, mago, mago. Sai daqui, mago. Mago do mago. Acho que esse cara aí vai ganhar de mim, velho. Não sei, eu acho que não vou conseguir, não. Consegui adubo. Espalha. Espalha mais, espalha mais, espalha mais, velho. Tira esses túmulos, coloca aqui girassol, mais girassóis. Vai, vai, ativa logo um batata mina. Primitiva, boa, explodiu muito, mas ele ainda tá na minha frente, velho. Incrível, ele vai ganhar. Ferrou. Ele já ganhou de mim, mano. Perdi, mas uma coroa eu acho que eu ganhei. É, uma coroa não dá pra nada, velho. Uma coroa é inútil. Meio que eu me dei mal nessa partida. Mas... É, mas ok, né? Pessoal, a gente vai continuar no próximo vídeo. Eu chuto que eu tenho umas 30 coroas. Acho que eu já tô em primeiro lugar. Eu vou ver quantas coroas eu tenho. Eu vou ver quantas coroas eu tenho, galera. Aí eu coloco no título do vídeo. Vejo vocês no próximo vídeo aqui de Plants vs Zombies 2. Valeu, fui. Tchau, pessoal.